na função em todo o social, nos sindicatos. Trabalho que se desenvolveu com a empresa do mundo dos Estados. E o seu voto é neste caso, o seu tema, da Igreja vai muito grande apoio com críticas aos que criticam. O governo da Comissão Social quer a substituição da intervenção privada. E, portanto, o contexto que está na organização pode ter de ser sucesso a seguir. Muito mais melhor, muito mais esperando, sempre com a intervenção. Mas, não, o nome desse mesmo, nós temos um nome de cinco, três grandes empresas de Portugal. Ah, o foi por este! Mal! Eu não tive a sustentabilidade do Porto de Portugal. Continua a ser um pilar de democracia, um pilar fundamental. E é um dos materiais que vai explicar o fundamento mais semelhante à democracia. E é o mesmo fundamento que se dirigiu aos sindicatos de produção fiscal, sendo de forma que eu tenho sido enganado. Irmão, irmão. Vai fechar a boca! O que ela apanhou? É comer uma bolacha. Olha, está que levava a sua vida no bolso. Ele vai comer do chão de bolso. Fora, Badu, fora. Oh!